Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled. Caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. Bem-vinda a mais um dia aqui de correria, mais um vídeo aqui no canal. E agora eu tô finalizando aqui os doces de ontem, né, que eu fiz. Eu já fiz alguns pra maçã, naquela mesma ideia lá, eu só esfumei aqui, né, fiz a basezinha amarela e esfumei com laranja e coloquei a silhueta aqui, tá? Também já fiz folhinhas em dois tons de verde, eu usei esse molde aqui, ó. Ok. Aí também usei aqueles moldes que eu comprei do Rei Leão, que eu falei pra vocês em um vídeo de comprinhas, tá? E já fiz aqui, ó, os rostinhos, tá? Tem algumas coisas que a gente precisa fazer com retocando, né, gente? Tipo aqui, eu fiz ele, coloquei só o narizinho e essa parte aqui. O resto depois eu fui fazendo os retoques. Esse leão aqui, ó, eu fiz com esse focinho e o narizinho e o resto eu fui, esse aqui mesmo eu pintei. O olhinho eu coloquei depois. Então, ficaram assim, ó. Que coisa mais fofa, gente. Esse. É chatinho, gente, de fazer. É sim, tá? Mesmo no molde, ele é chatinho de fazer. Mas fica lindo. Ó, então, vou lá fazer aqui. Esse daqui vai ficar assim. Deixa eu montar aqui pra ver como é que vai ficar, tá, gente? Esse também vai ficar sozinho aqui. Esses dois vai ficar junto. Vou colocar as folhinhas, vou colando as folhinhas. Vou colocar logo essa cabecinha aqui. Ela vai ficar aqui. E vou colocar essas folhinhas. I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain, it's never ending. It's only acabei de gravar aqui, ó,
um conteúdo para o curso da Branca de Neve, tá? Então, quem não participa ainda e quer participar, pode vir participar, gente, que tá aberto. Vocês aprendem isso aqui, ó. Tudo medido e pesado para ficar bem fácil para vocês, tá bom? É, vão ser 7 daquele, viu, gente? 7 anão e já tem várias modelagens, já tem 2 modelagens lá da Branca de Neve e vem várias pela frente, né? Ó, mas eu vou mostrar aqui a vocês o bolo. Então, o de 15 centímetros tá pronto. De 15 centímetros tá pronto. 25, falta um pedaço. Vou terminar agora. E vamos começar o de 30 centímetros. Porque o de 20 vai ser fake. Porque vai ter o motorzinho que vai girar, tá bom? Ó, então, tô aqui finalizando mais uma receita. Tá? De massa, né? E essa massa é uma delícia, gente. Uma delícia! E quem quiser também participar do nosso curso de blindagem, pode vir, que tá disponível também, tá? Eu sempre deixo aí o link pra vocês, gente, na descrição, tá bom? Então, vou lá fazer o bolo. Já falo com vocês. Osmar tá aqui, ó, fazendo recheio. E Bel-Bel nos pratos. Ó, gente, vocês me chamaram Mel, Theo, Céu, Gel. É, o nome dela é Bel. É Bel-Bel. Ó, então vamos lá, gente. Vamos continuar aqui. Vou fazer aqui. E chegou, gente, ó. Chegou os copos. Chegou copos. E chegou também aqui, gente, ó, os sabonetes que eu falei pra vocês que ia chegar, né? Ó, isso aqui é o jarrinho. Deixa eu mostrar a vocês o jarrinho. Ó, tão bonitinho, gente. Ai, deixa eu pegar um aqui sem danificar. Ó, um jarrinho de sabonete. E tem a tagzinha, ó, José Iago, um aninho. Ó, que lindo, gente. E é bem cheiroso, viu? Bem cheiroso mesmo. E a costela de Adão, que eu falei que vai nas caixinhas, que daqui a pouco eu vou ter que colocar. Então, aqui embaixo tem muitos, ó. Vocês estão vendo? Eu tenho até que olhar aqui pra não danificar eles, né? E aqui tá as costelas de Adão que eu falei pra vocês que eu vou colocar, que é sabonete também, que eu vou colocar na caixinha do centro de mesa, tá bom? Então essa festa também vai ser bem perfumada, né, gente? Aí as caixinhas tá aqui, já tá tudo encaixotado, gente, porque a gente achou mais fácil, assim. Parece ter tanta coisa, mas também tem essas coisas todas não, porque as caixas é gigante mesmo, tipo essa daqui, ó, o tamanho dessa caixa, ó. Tá vendo? Ó, deixa eu mostrar pra vocês também, gente, ó. Chegou aqui, ó, a Laís Biscuit. Ela é do Recife, gente. E foi ela que fez tanto os bonequinhos que vai ali na caixa, no centro, né? Como vocês viram, ó. Foi ela que fez. Ó, tão vendo? Quanto os lápis. Então tem lápis aqui, ó. Tem ponteiras com lápis. Então ela fez também a coisa mais fofa, gente. E ela colocou aqui, ó. José Iago, 4 anos, adesivou o lápis, muito fofinho. Ela fez 4 modelos, se não me engano. E, gente, pra vocês, eu vou deixar aí o IG dela, porque ela trabalha com topo de bolo, tá? Tudo em biscuit. Topo de bolo, então ela trabalha com muita coisa interessante. Ó, tá vendo que legal? Deixa eu ver outro modelinho que ela fez, esse aqui. Ó, gente, que fofinho. Tá lindo, não tá? Então, vão lá, gente, seguir ela. E quando vocês seguirem ela lá, diz que veio pelo canal da Rafa, tá? Vim pela Rafa. Os copos tá aqui. Aqui tá uma baguncinha boa. Mas... Sim, gente, os copos. É aqueles long drink, né? Simples. Ó, são modelos simples. Esse daqui a gente ia colocar na lancheira das crianças, só que não deu o espaço lá, já tem muita coisa. Aí toda vez, quando toda criança que receber a lancheirinha vai ganhar um copinho desse, entendeu? Ó, mas ficou desse jeito aqui, bonitinho, né? Gente, estamos aqui na correria, finalizei alguns doces, entre aspas, né? Só a personalização mesmo, ó, tá aqui, eu vou mostrar pra vocês, tá? Estamos aqui com vários bolinhos, a Somais aqui, ó, a massa vai ser a tradicional mesmo, e o último bolinho tá aqui, então a gente já finaliza a parte de bolo, e o recheio, o Osmar deu uma saidinha e deixou eu terminando aqui, ó, ó, cadê ele? Ali, tá? Vai ser recheio de chocolate, já tem vários na geladeira, esfriando, né, pra eu já montar e já deixar na geladeira.
Certo? Aí sim, deixa eu mostrar os personalizados para vocês que eu consegui fazer. E vamos lá, né? Continuar aqui porque já anoiteceu, ó. E amanhã vai ser puxado, viu? Eu fiz esse daqui. Esse daqui é para o tronquinho que eu falei para vocês. Esse daqui. Esse daqui vai ser para trufa 2 em 1, que fica em cima da trufa. Como eu falei para vocês, vai ser mais nesse estilo aqui, a festinha de Iago, né? Aí tem aqui esse modelinho que eu fiz para mesclar, né? Para dar um tchan, uma coisa diferente. Então ficou esse aqui. Três modelinhos só que eu fiz assim. E o resto que eu fiz com você, que foi ontem, que tá fechadinho aqui. Eita, a galça, acho que é garça. Não quer deixar eu falar. E tá aqui, ó. Os modelinhos que a gente fez. Esse daqui já tão sequinho, ó. Eu já posso embalar para guardar, né? E vou tentar finalizar mais alguns agora à noite, tá? E vou finalizar aqui também. Deixa eu colocar isso aqui logo pra assar, que eu venho falar mais com vocês, tá bom? Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled. Caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing. Ó, gente, que massa maravilhosa essa aqui, ó. É uma delícia, gente, essa receita, ó. Ó, gente, que maravilha de massa. Ó, pra aqui. Ó, essa forma aqui. Ela tem 30 centímetros, tá? Então, eu gosto de assar nela 6 ovos. Mas como só iria ficar faltando 2 para completar, aí eu coloquei 8 ovos nessa forma aqui. Maravilhosa. Ó, ficou mais ou menos na metade da forma. Menos um pouquinho, acho. Ou mais um pouquinho. Então, ela rende bastante, gente, ó. Tá? Essa aqui é quando assa mais. Essa aqui é quando fica menos no forno, né? Menos não, normal é essa. E essas de baixo assou demais. Mas estão tudo no ponto perfeito, tá? Tem mais um ali, eu vou tirar agora e vou colocar esse daqui. Ó, gente, essa daqui eu acabei de tirar agora. E como é que eu sei que tá boa? Eu só coloco a faquinha aqui, ó. E se sair limpinha, já tá boa a massa, tá? Tá tranquilo, ó. Tá vendo aí? Vou finalizar aqui o recheio de chocolate. Gente, não liga aqui o estado do fogão, não. Porque, ó, pra aqui, até nas paredes tem recheio, porque a gente tá fazendo 11 caixas de recheio e a gente não tem a panela mexedora. Pode puxar a orelha da gente aí. A gente não tem essa panela mexedora. É displicência mesmo, tá? Ó, gente, ó, os mar tá abrindo aqui o sabonetinho costela de Adão. Gente, vocês não têm noção do cheiro que tá essa caixa. Tá um cheiro tão grande. E eu fiquei apaixonada, porque o vasinho é a coisa mais linda do mundo. Ó, pra aqui, gente. Dá pra colocar no banheiro, dá pra colocar no quarto. É um vasinho mesmo, ó. E em cima é sabonetinho. Eu amei. Vocês gostaram? Ó, lindo. Se vocês pudessem sentir o cheiro. É, se vocês pudessem sentir o cheiro, ó. Aqui, gente, eu tinha escolhido amarelo. Aí ela falou, Rafa, amarelo. Vai ficar muito a cor do Brasil, né? Aí eu disse, ah, aí ela fez, faz um laranjinha claro, ó. Ficou perfeito. Perfeito. É uma menina aqui da minha cidade, tá? Ó, o que ela faz é Belo Aroma, Saboaria. E esse aqui que foi que eu falei pra vocês, que vai dentro da caixinha junto com o álcool e a máscara. Certo? Então, tem aqui, ó, a quantidade bonitinha. Ai, gente, tô apaixonada. Real. E ela mandou até uma cartinha aqui, ó. E mandou esse pacotinho aqui, ó, que é cheiro. É um cheirinho também dentro. Uma essência, você pode botar nas roupas. Ai, gente, muito cheiroso. Amei. Bolo recheio, ele deixou ali fechadinho, bonitinho, né? E ali em cima, gente, tá
o motorzinho que a gente vai fazer o bolo de cima girar, né? Vai ser um bolo, a decoração vai ser simples, vocês vão ver. Mas ele girar, ele vai. Ah, aí tá aqui, né? Aí eu vou pegar aqui a caixinha, só pra mostrar uma a vocês com mais detalhe, né? Então tá aqui a caixinha, deixa eu ajeitar aqui. Ó, é a Laires Biscuit que fez esse biscuit, ela é do Recife. Não esqueçam que eu vou colocar o link dela na descrição aí, o IG. Aí a caixinha, gente, vai assim e com o sabonetinho dentro, ó. Essa caixinha vocês podem, quem ganhar, né? Pode guardar, pode usar pra com porta alguma coisa, porta-joia, porta alguma coisa. Eu achei bonitinho. Aí a gente vai ter que colocar um em cada e vai fechar. Pra gente não esquecer, né? De entregar os sabonetinhos. E esse daqui, ó, cada um também vai ganhar. Ó, que lindo, gente. Mas essa aqui vai ficar na mesa de decoração e depois que a gente vai entregar. Sim, gente, não se preocupe, eu vou mostrar pra vocês. Eu vou falar depois em outro vídeo, né, Osmar? A gente vai falar, vai tentar somar quanto a gente gastou, quantas lembrancinhas eu tô dando por pessoa. Então não se preocupe que mamães de primeira viagem vai ficar sabendo de tudo, tá bom? Já que a gente tem uma praticazinha com festa, certo? Aí eu falo tudinho pra vocês, beleza? Ó, gente, praticamente o que a gente fez hoje foi isso, né? Eu fiquei um pouquinho ausente porque eu tive que gravar conteúdo para o curso da Branca de Neve, porque os afazeres a gente não pode deixar de fazer, né? Chega essa hora, a iluminação fica péssima, minha gente. É, então, como eu falei, a Osmar ali tá fazendo mais recheio, e haja recheio, viu? E eu finalizei vários docinhos já, acho que eu vou finalizando, eu vou marcando. Estão vendo aqui, ó. Vou tentar finalizar o máximo que eu puder hoje ainda, né? E eu não tô mostrando muito pra vocês, tipo assim, gente, pirulito, maçã, uma trufa que é 2 em 1, que é tipo um riachozinho. Eu não tô mostrando porque vai ficar muito repetitivo, tá entendendo? É a mesma técnica, o amarelo, o esfumado, o laranja e a silhueta preta. Então, não tem pressão de tá mostrando sempre pra vocês, né? O do molde também eu não mostrei porque tem que ter o molde, né? E no molde vocês conseguem tirar de letra, que eu já sei. Ó, gente, a gente tá fazendo o possível pra gravar o máximo que a gente consegue, porque vocês sabem que festa é correria, então a gente tá nos redobrando pra poder trazer um conteúdo legalzinho pra vocês. Então, por favor, não esquece de clicar em gostei, tá bom? E eu queria falar um pouquinho referente à pasta de leite, tá? Ó, minha receita de pasta de leite não tem no YouTube. Vocês vão encontrar a receita de pasta de leite elástica, com certeza, várias. Vai até fazer e gostar e amar, tá, gente? Mas a minha receita não tem no YouTube, tá certo? Tem até uma confeiteira, que eu não vou citar o nome dela, que as pessoas pregam que a receita é dela, gente, que ela postou no canal do YouTube. Não é, já falei com ela, a gente já conversou e as pessoas ficam enchendo o saco, tá? Não é a receita dela. E outra, gente, quem quiser fazer o meu curso, vai fazer porque, porque confia no meu trabalho, sabe que o meu curso não vai ser só mostrar a receita, sabe que no meu curso vai mostrar, vou ensinar técnicas de secagem, vou ensinar formas de você modelar a mão livre, com mais facilidade. Todos os bonequinhos que eu passo, ó, isso aqui é um bonequinho, gente, ó. Isso aqui é um bonequinho, um topozinho de cupcake, vocês podem usar como topo de bolo também. Isso aqui é um bonequinho que vocês não encontram facilmente por aí, não. E nos meus cursos eu ensino, tá? No curso da pasta de leite que eu ensino, que eu tô ensinando agora, né? Já tá com um monte de alunos, daqui a pouco já fecha, porque quando esgota, quando tem muita aluna, a gente já para, entendeu? O da Fazendinha lotou, a gente fechou. Aí agora o da Branca de Neve também já tá quase, né? Então as pessoas que vêm fazer meu curso são pessoas que confiam no meu trabalho e querem, gente, saber mais a fundo, entendeu? O que eu, como assim, Rafa? Porque quando eu comecei na confeitaria, eu me perdia muito, gente, na validade da pasta, como secar, como armazenar. Então essas coisas que eu ensino no meu curso, porque eu já tenho uma longa trajetória trabalhando com a pasta, já sei algumas dicas que eu posso repassar, não é verdade? E aqui eu posto pra vocês, eu mostro modelagem também pra vocês, tem uma receita de pasta aqui, quem gosta da receita da pasta pode fazer, quem se adaptou à receita da pasta pode fazer, gente, não tem problema nenhum, a pessoa faz o que gosta, não é verdade? Então, por isso que eu quero dizer pra vocês, né, por causa dos mimimi,
tá? Alguns comentários desnecessários que a gente apaga, né? Quem é minha aluna sabe, tá, gente? Quem é minha aluna sabe. Então, as pessoas que falam não é minha aluna, em nenhum momento foi minha aluna pra tá falando alguma coisa referente à pasta, né? É, em relação da... tem muita dúvida de vocês, então eu vou responder aqui, né? Na textura. Então, gente, a minha pasta aqui que eu tenho aqui no canal, que eu fiz as frutinhas, é uma receita que não vai nada além do leite, o açúcar e o leite condensado. Então, é uma pasta que ela não estica, é uma pasta que, assim, pra trabalhar, eu conseguia trabalhar de boa, mas tinha algumas dificuldades, algumas coisas que ela, tipo, bloqueava, não dava pra você ir mais além, e é coisa que eu gosto ir além, né? Então, por isso que a gente vai atrás de coisas novas, né? Mas a textura, gente, se é uma pasta elástica, é claro que vai ser uma textura elástica, vai ser tipo um chicletinho, né? Então, qual é a lógica de você fazer uma pasta elástica e ela não ter essa textura, gente? Me conta. Ela sim tem uma texturinha de chicletinho. Em relação ao sabor, gente, o sabor é o mesmo, é de leite. Ah, Rafa, mas a minha pasta não ficou com gosto de leite, não. Vai olhar o leite que tu usou, mulher. Vai usar o leite se é bom. Faz teste com várias marcas pra tu ver. Tá certo, gente? Então, essa diquinha de hoje que eu deixo pra vocês. E quem quiser participar do meu curso, pode vir, que a gente tá colocando lá no grupo com muito amor e carinho. Venha fazer parte das Rafitas, tá bom? Ó, eu quero mandar um beijo, gente, pra uma seguidora que conseguiu meu número, não sei como. Não sei como não, né? Porque tem o número do curso, mas ela conseguiu outro, né? Mas é uma seguidora fofinha, gente. Infelizmente, eu não pude dar atenção, porque eu tô na correria. E eu não costumo tá respondendo assim, só encomenda, sabe, pelo zap. Eu não fico batendo muito papo pelo zap, né? Mas ela foi tão educada e disse que era minha fã. Ai, gente, que coisa fofa. Gente, eu dei uma limpadinha na câmera, melhorou, né? Melhorou um pouquinho, né? Ó, tá vendo? A imagem tá melhor. Sim, como eu tava falando, é a seguidora Mirim que tava falando comigo. Então, eu quero mandar um beijão pra ela. É Letícia Sofia. Letícia, um beijo, meu amor. Obrigada pelo carinho, tá? E, infelizmente, ela tava ligando videochamada, gente, pedindo foto e eu na correria, né? Mas fica aqui meu carinho pra você, tá bom, meu amor? Ó, então, gente, vamos lá. Então, deixa eu recapitular algumas coisas pra vocês, né? A cozinha tá assim, Osmar deu um grauzinho. Tem um pouquinho de prato, porque Bel lavou também, tá ali escorrendo. Osmar tá no recheio. Os bolos, o último que tá ali pra assar, tá saindo já já. Hoje a gente ainda vai fazer doce, porque a gente quer fazer mais doce, tá? E estamos aí, né? Sim, gente, uma notícia ruim, péssima, né? Que foi o quê? A gente tem encomendado a duas pessoas salgado. Lembra que eu falei pra vocês que a gente não vai fazer nem doces tradicionais, nem os salgados, né? Só que hoje, o pai de uma das pessoas que a gente encomendou o salgado, ele faleceu, né? E ela já ligou pra gente, ela ligou não, ela pediu pro meu cunhado falar comigo, que ele mora perto, dizendo que não vai poder entregar o salgado, que infelizmente, né, não ia poder entregar, porque é ela que faz salgado, produz tudo direitinho, e o pai faleceu, né, gente, num momento desse de tristeza, né, assim, eu não tenho culpa, né, mas a gente também tem que entender, né, tem que tentar entender, né. Aí eu já resolvi aqui, já falei com outra pessoa, que foi a outra que eu vou fazer a outra metade dos salgados. Então ela disse que ia pegar, que ia fazer. E graças a Deus, o Deus é maravilhoso, né? Porque até o carro da gente quebrou, não foi, Osmar? Até o carro quebrou. Minha gente, bem na véspera da festa de água, a gente vai ter que alugar um carro pra poder estar pra cima e pra baixo, minha gente. A gente com o carro. E o pior é que eles não tem como ajeitar, porque é final de semana, ninguém quer trabalhar, né, no sábado, só trabalha durante a manhã, e no domingo ninguém quer trabalhar, né, gente, aí tem que esperar, né, aí vai ter que ser depois da festa de Iago, mas é tudo como Deus quer, ele quis assim, então obrigada, Senhor, né, a gente tem que agradecer, porque o propósito de Deus, ele tem sempre razão, né, gente. Ó, então eu vou me despedir de vocês por aqui. Eu sei que o vídeo de hoje não ficou muito produtivo, mas é só pra vocês escutar minha voz, que eu sei que é maravilhosa. É só pra vocês escutar minha voz hoje, né? Que eu disse que ia postar vídeo todo dia. E vou postar vídeo todo dia pra vocês, né? Mas espero que vocês compreendam que é na correria, mas eu tô postando, gente. Tô postando. E tá chegando a festa, já é depois de amanhã. Amanhã a gente chega aqui com mais coisinha, já vi o modelo do bolo. Como eu falei, o modelo do bolo é bem simples, entre aspas, né?
um modelo bem clean, vocês vão ver, tá? Eu vou tentar o máximo gravar pra vocês, tá bom, meus amores? Então foi esse o vídeo de hoje, espero muito que vocês gostem, um beijão e até um próximo vídeo. Até amanhã, né, que a gente volta. Tchau, tchau!